distribuição Sony Pictures Entertainment. O espetacular Homem-Aranha. O que aquele cara lá tá fazendo? Ah, alguém me ajuda! Ei, o cara pode voar, pode desafiar totalmente a lei. Bom, onde será que foi aquele cara de filme de terror? Oh, vamos subindo. Aqui, né? Porque o Morbius deve estar por aí. Ele é o que? Um vampirinho de filme de terror? Aquele cara de filme de terror, né? Ei, ele sabe voar. Ele levita quanto tempo, sei lá. Bom, cadê ele? Ah, ele tá aqui. Ele não é um ser humano normal. Ele é um vampiro por aí, velho. Alguma coisa assim. Ah, toma soco, toma soco, toma soco. Não. Não. Ah, o videocassete. Eu sou o Marcos Morbius. E depois dessa mordida de vampiros, eu sinto fome a toda hora. Eu sinto que tem poder a mais que todo mundo. Ele é um vampiro. Bom, ele já saiu daqui, né? Bom, tenho que falar com a Felícia ou com a Gwen agora. Pode entrar, tá aberto. Felícia? Oi, Peter. Olha, eu preciso que... Olha, o Morbius aí... o Marco veio aqui hoje? Não, ele tá... Muito tempo você vem aqui, Peter. É que fique longe dele. Ele. Deixa eu abrir a janela. Ele tá muito. Não é mais uma pessoa normal. Não, eu sei que você só tá conseguindo entrar, gente, Peter. Não. Sai daqui antes que eu chame a polícia.